Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. E hoje a gente vai falar desse cãozinho aqui que amedronta muita gente. Só que bem treinado, é amado também por toda a família. E se você implementar o que a gente vai lhe ensinar aqui, tenho certeza que você vai amar o seu cachorro para sempre. Então vamos saber um pouco mais sobre o Doberman. Ao contrário do que se acredita popularmente, os cães da raça Doberman são amorosos e leais. Essa raça acabou sendo estereotipada como sendo agressiva e briguenta, o que pode acontecer caso o animal seja treinado da forma inadequada. Aprenda aqui como treinar o seu Doberman para que ele se torne um cachorro carinhoso e obediente. Até a história do Doberman nos remete à sua principal característica, que é de ser um cachorro de guarda. No final do século XVIII, um fiscal de imposto da Alemanha, chamada Louis Doberman, queria criar um perfeito cão de guarda. Para isso, ele fez um cruzamento de vários tipos de cães, e os cães, todos eles de pastoreio. E foi aí que nasceu o Doberman. O Doberman é um cachorro muito inteligente e fácil de ser adestrado. Ele é agressivo e forte. Quando necessário, atualmente muitas pessoas preferem adestrar o Doberman, para que ele se torne um cão mais dócil, para o convívio familiar. E isso é plenamente possível com adestramento, tornando um Doberman um cão afetuoso e protetor. Então, como te prometi, clique aqui no link abaixo que você vai aprender como treinar o seu Doberman em 10 dias. Tenho certeza que, como vários, também você vai gostar bastante desse vídeo. Então, se gostou do vídeo, dá um like. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui abaixo e se inscreve no canal para estar sempre se atualizando sobre o seu cãozinho. Então é isso aí, obrigado e até o próximo vídeo.